Vote! Que barulho! E é uma escola de samba? Será que é algum problema sério? Será que é alguma coisa grave? Esse barulhinho que você talvez ouviu aí no seu Galaxy quando balança assim próximo do ouvido? No vídeo de hoje eu vou tirar todas as suas dúvidas, então vamos nessa! Primeiramente, seja muito bem-vindo, eu sou o Thalisson Teixeira, aqui no canal TT Tech você fica mais informado sobre o mundo da tecnologia. Então, colabora aqui com o meu trabalho, já deixando o seu like, e se você se inscrever, colabora ainda mais e não esquece de ativar as notificações. Tá aí sofrendo, tá aí naquela deprê, achando que o seu Galaxy quebrou, porque você balança e ouve esse barulhinho aqui. Eu não sei se o microfone vai pegar, deixa eu... Ó... Não sei se pegou, mas se pegou, comenta aí pra mim se você conseguiu ouvir esse barulho. Deixa eu colocar aqui no mudo que tá um labafé danado. Pera aí, viu? Já volto, galera. Parece vídeo ao vivo, mas é assim mesmo. É assim mesmo, aqui você pertinho de mim e isso é muito bacana. Eu agradeço muito a sua audiência aqui no S20 FE. O S20 Ultra, S22 Ultra parece um chocalho grande aqui, parece uma escola de samba. E aqui no S20 FE, a mesma coisa, você percebe um pouco menos, mas você percebe nos Galaxy. E aí, Thalisson, isso é um problema, o meu tá quebrado, o seu tá quebrado, vamos jogar no mato, vamos jogar no lixo? Não, não é problema. Os aparelhos da Samsung que tem estabilização óptica de imagem tem essa característica. Quando você balança ele aqui, você ouve alguma coisa solta dentro, como se ele tivesse quebrado. Talvez você já esteja aí aperreado, agoniado, pensando que seu aparelho já está com defeito, mas não é. É uma característica. Qual é o seu Galaxy? Comenta aí que eu quero saber qual o seu dispositivo da Samsung que está fazendo esse barulhinho de chocalho dentro, porque geralmente são os aparelhos que têm estabilização óptica. Deixa aí o comentário com o seu aparelho que eu quero também te auxiliar nessa dúvida. Olha só, eu estou aqui também com o M13. O M13 não tem estabilização óptica de imagem. Quando eu balanço, não escuto absolutamente nada. Não sai nenhum som, justamente porque não tem estabilização óptica. Olha agora o Galaxy S22 Ultra. Então fica óbvio aí, eu não sei se o microfone tá pegando ou não, mas fica óbvio aqui pra mim que esse daqui tem esse balançadozinho, o S20 FE tem o balançadozinho, o M13 não tem, porque ele não tem esse recurso que é a estabilização óptica de imagem, que isso ajuda nas imagens, principalmente com baixa iluminação, para conseguir trazer fotos melhores e também vídeos aí com a estabilidade ainda superior, se comparado aos aparelhos apenas com estabilização digital. Além da estabilização digital em vídeos, esses aparelhos também tem a estabilização óptica de imagem e com isso o sensor dá essa balançadazinha, dá essa chacoalhadazinha que parece uma escola de samba e deixa muita gente preocupada. Se você estava preocupado com o seu Galaxy, fique tranquilo, descanse o seu coração que não é um problema, é uma característica dele. Deus abençoe sua vida, muito obrigado pela sua audiência, por você chegar até aqui. Não sai desse vídeo sem deixar seu like e ó, eu quero que você diga pra mim qual é o seu Galaxy, se você já estava preocupado ou não. Até a próxima, tchau, tchau.